aí, sem vergonha. Ó o Biru querendo brincar debaixo da porta. Você acorda cedo, filha da puta. Não deixa a gente dormir, ó. Fica fazendo barulho na porta. O que é isso? Para! Pode parar. Essa porta barulhenta. Biru, o que você tá fazendo aí, filha da mãe? Derrubou a tábua aí. Derrubou a tábua, Biru. Que isso? Tá pensando que eu vou ficar brincando com vocês da hora? Uhum. Aí você vê, ele tava doentinha, melhorou bastante. Tomou uma injeção com o dinheiro, né? Né, Biru? Olha meu short que você tá mordendo aqui. Morde aí agora. Cadê o Biruzinho? É o Biruzinho, olha a injeção de 20 conto eu paguei na injeção. Engordou. Tá esperto. Tava caindo sozinho, né, Biru? Ela tá ruim. Quer andar na rua, Biru? Ei, vai começar a morder não. Que dói essa mordida, rapaz. Sentar no seu colchão aqui, Biru. Ai. Ai, Biruzinho. Falar pra você falar aqui, Biru. Ó. Biruzinho. Ô, Biruzinho. Você quer andar pra rua, Biruzinho? Quer andar pra rua? Você quer andar pra rua, Biruzinho? Dá uma forcinha pra nós aí no canal aí. Segue aí, dá um joinha pra nós. Gravar umas coisas diferentes. 32 inscritos. Tava com 20 dias. Confesso que tô contente. Tá escrito na palavra de Deus, né? Quem não ficar contente com pouco, mas nem com muito, né? É isso aí mesmo. Dá um joinha aí. Que Deus abençoe vocês. Né, Biru? Aí, dá uma lambidinha na cama aí. Vai morder a cama, filho da mãe.